Testando, funcionou. Boa noite a todos. Que as bênçãos de Deus presente neste ambiente, por meio da espiritualidade amiga, possa nos envolver, aliviando as nossas necessidades mais difíceis. Como foi o nosso dia hoje? O seu dia foi calmo? Foi um pouco mais agitado, conseguiu administrar um problema mais grave? Faço essa pergunta porque quando encontramos nossos amigos, nossos familiares, sempre após alguns minutos de conversa, parece que existe um tema já combinado. Além das corriqueiras doenças, um tema que mexe com o nosso emocional, é quase que frequente alguém dizer: eu estou estressado, fulano ou eu tenho angústia, estou muito angustiado com alguma coisa, muito ansioso. E o recorde, o campeão, a depressão. Quantas pessoas que nós escutamos ou às vezes estamos vivendo uma situação de depressão? Os noticiários televisivos, jornais, sempre fazem temas tratando do assunto, entrevistando médicos, psiquiatras, psicólogos, porque está, parece que aumentando. Talvez o nosso mundo moderno, né, exige que seja desta forma que nos comportemos. A procura do melhor, o que é natural, o melhor carro, uma melhor casa, o melhor estudo para os nossos filhos e assim por diante. Agora nós temos que tentar definir, identificar o que é que efetivamente às vezes estamos vivendo ou alguma pessoa querida nossa está vivendo. Quando se fala em angústia, a pessoa está vivendo no presente. A necessidade dela, o que ela sente, que às vezes é indefinido para ela, a maneira dela falar, ela tem dificuldade, porque para cada pessoa existe uma definição. Uns dizem assim: eu tenho um aperto no peito muito grande. Outros dizem: eu tenho uma coisa que me sufoca. Outros, sem explicação, choram. E o motivo do choro. Alguns têm uma dor tão forte no peito que às vezes é confundido com infarto. Eles vão ao médico e após os exames identifica-se que efetivamente não foi um infarto. Foi um efeito de desequilíbrio e provoca esta doença psicossomática, que é do psíquico, que dá uma dor tão forte. Dependendo do médico que atende a pessoa, se ele tiver tempo para atendê-la com calma, vai identificar o problema e vai dar alguma sugestão para procurar ou um psiquiatra ou um psicólogo. Ou ele mesmo poderá, se tiver capacidade, for preparado para isso, receitar algum remédio. E na ansiedade, os sintomas em alguns casos até se parecem e se confundem. Então, a ansiedade a pessoa vive para o futuro. Coisas que provavelmente não vão ocorrer com ela, mas ela sofre com muita antecedência. É importante salientar que um pouco de ansiedade é natural da nossa vida. Às vezes nós estamos ansiosos por um filho que vai prestar um vestibular, o próprio jovem que vai prestar o vestibular tem às vezes um pouco de ansiedade, dorme pouco, fica um pouco irritado. Às vezes uma viagem, que é a primeira vez que a pessoa vai fazer uma viagem internacional,
vai ficar 10 horas dentro de um avião, nunca viajou de avião, nunca voou, é natural. Uma perspectiva de assinar uma escritura de uma casa, de um apartamento, ou da liberação de um crédito pela Caixa Econômica ou pelo Banco do Brasil, também é natural que tenhamos uma certa ansiedade, né? E provoca em nós um desconforto. Mas alguns casos vão se agravando. Existe uma lista com mais de 20 sintomas que, dependendo da pessoa, ela tem. Apenas para salientar quatro, além de uma sudorese muito forte às vezes, taquicardia, pensamentos ruins, este é uma das coisas que mais pega. Ontem, conversando com uma jovem, que antes no trabalho dela não precisava viajar, e agora a empresa determinou que ela tem que fazer uma viagem 3 vezes por semana, em média 200 quilômetros, por aí. E alguém já falou: ah, eu tive um pressentimento que vai acontecer um acidente com você. Você já imaginou falar uma coisa dessa para uma pessoa, né? Deixa a pessoa em pânico, né? Já as estradas nossas, especialmente as estradas de pista simples, a gente vê no noticiário, toda hora tem um acidente, né? Então, esses pensamentos ruins que acabam, alguns casos de ansiedade, acabam dando dores musculares. Alguém já passou por estar por uma... De repente, enrijece as costas e fica uma coisa difícil de mexer e tem que ir no massagista para poder relaxar. Alguns casos, até uma fisioterapia de alguns dias para poder relaxar. Eu já tive esta infeliz experiência, né? De precisar ir no massagista, aí que alívio que depois que dá, né? Alivia aquela musculatura tensa. Muito bem. Alguns casos, diz a ciência, nós temos guardadinho ali dentro aquele sintoma da labirintite. Está lá quietinho, nunca incomodou. De repente acontece um fator que desencadeia e aí aparece a labirintite, provocado pela ansiedade. Citei apenas 4 itens de uma lista enorme que a pessoa pode ter. Alguns fazendo uma confusãozinha com a angústia. E rapidamente sobre a depressão. A depressão é uma das doenças mais difíceis de serem curadas. Muitas vezes são administradas o resto da vida. A pessoa não consegue se livrar dela totalmente. Já a depressão tem a ver com o passado, né? A pessoa entra num ciclo de dificuldades, a depressão tira a vontade da pessoa de qualquer estímulo, de trabalhar. Alguns casos mais graves, até de tomar um banho. Então, se a família não acolher, os amigos não acolherem, entra num processo. E o mais grave, pode levar ao suicídio. No mundo, mais de 800 mil pessoas cometem suicídios por ano. O Brasil está em 8º lugar no mundo. O primeiro é a Índia, em suicídios. No Brasil, pela última pesquisa da Organização Mundial de Saúde, 32 pessoas cometem suicídio por dia no Brasil. Pelo horário que nós estamos, até meia-noite, e o cálculo feito que a cada 3, 4 segundos no mundo, uma pessoa comete suicídio. Sendo que, desses mais de 800 mil pessoas, 30% é causado pela depressão. Estou dando esta introdução para que, conforme disse há pouco, identificarmos os sintomas e aí fazer o tratamento. E é exatamente, rapidamente, que iremos conversar hoje de como podemos, com a ajuda da Casa Espírita, porque, às vezes, uma pessoa está passando por uma obsessão muito forte e acontece um desequilíbrio com ela. E nem é, nem em princípio, nenhuma ansiedade, nenhuma angústia e nenhuma depressão. É uma obsessão. Obsessores, nós os temos de diversas maneiras. Alguns são conosco mesmo, pessoalmente, comigo, com a companheira, com a companheira, com o companheiro, que são de outras vidas. Outros casos são obsessões que vêm de espíritos que estão na erraticidade, que estão juntamente com outros e que simplesmente fazem o mal
pelo prazer de fazer o mal. Vamos citar rapidamente, jogos de futebol. Vocês acham que é plausível, que é aceitável uma coisa daquela, as pessoas se agredirem com armas, com briga, por causa de uma camisa de esporte? Obviamente, por trás disso, há uma multidão de espíritos bem levianos, que acompanham a multidão. Mas vamos fazer isso, vamos fazer isso, vamos prejudicar aquela pessoa, vamos. Existem aqueles que são chamados dos chefes dos obsessores, são muito organizados, diga-se de passagem. Neste momento, por exemplo, o nosso país está passando uma tensão muito grande. Neste momento está havendo concentração em Rio Preto e no Brasil todo, com respeito amanhã, aquela resolução que terá que ser tomada com respeito se prende uma pessoa ou não prende e assim por diante. E poderá haver um confronto em Brasília amanhã. Estão dividindo aqueles que são a favor e os que são contra. E quem que está por trás disso aí? Quem que está incentivando a discórdia? São espíritos obsessores, que estão ali para se divertir. Vamos incentivar esse de cá, que é a favor do que prende, para o outro que não prende. E esta casa tem um trabalho maravilhoso, que é de vibração pelo planeta. As entidades sublimadas se referem ao planeta Terra como o planeta das faixas escuras, porque a nossa psicosfera é muito carregada, né? As entidades superiores, muito elevadas, quando têm que descer até o planeta, eles têm que se adequar à coisa pesada que é o nosso planeta, né? Muito bem. Então, quando uma pessoa vai a um psicólogo, vai a um médico, ele poderá, se for pelo psicólogo, que não receita remédio, o psicólogo apenas conversa, e o psiquiatra ou um outro médico, aliás, um pequeno parêntese para falar sobre psiquiatra. Existe uma coisa, especialmente antigamente, nossa, eu não vou no psiquiatra porque eu não sou louco. As pessoas têm essa coisa e não é por aí. O psiquiatra faz um trabalho maravilhoso, ele sabe exatamente quando medicar. E para que serve a medicação que um médico dá? Nós temos no nosso organismo neurotransmissores com alguns nomes que costumeiramente nós não usamos no nosso dia a dia. Serotonina, endorfina, noradrenalina, dopamina. Esses nomes, que para o pessoal da ciência é uma coisa tranquila, são neurotransmissores que nós temos no organismo que regulam o nosso bem-estar, o nosso humor, o nosso sono, o nosso apetite, o envolvimento sexual, enfim, tudo aquilo que faz bem a nós humanos. Quando entramos em descontrole, quando entramos em desequilíbrio, ele deixa de produzir adequadamente, suficientemente. Então, é necessário o tratamento médico e juntamente a casa espírita, que é o tratamento costumeiramente chamado de tratamento espiritual. Há uma passagem no Evangelho, Jesus, quando visitava aquelas aldeias, cidades pequenas, né, daquela época, ouvido já falar que ele fez a duas irmãs, Maria e Marta. Quando ele chegava, era aquela festa, né? As pessoas queriam ficar em volta de Jesus com aquela energia que ele tinha e ainda tem. E aí Maria sentou-se aos pés de Jesus para ouvi-lo. E Marta, preocupada em arrumar a casa, em arrumar as coisas. E até que num certo momento ela reclamou com Jesus, falou: Maria, fica aí, e eu tenho afazeres, tenho coisas para fazer aqui em casa. Jesus disse assim: Marta, Marta, você está muito agitada. Estou usando um pouco da minha forma de falar. Você está muito assim. Maria escolheu a melhor parte que não lhe será tirada. Eu estou citando esta passagem breve para que possamos determinar na nossa vida o que é essencial, o que é que não nos será tirado. O que é que poderá nos dar um fortalecimento para que possamos enfrentar
as atribulições que nós temos na vida, os nossos desgastes naturais, porque o planeta Terra é assim mesmo. Nós não estamos aqui flanando, né? É para uma evolução. Muito bem. Estudos. Vir à casa espírita, estamos aqui confraternizando-nos, é muito bom. Mas só isso não basta. É preciso estudar, entender esse intercâmbio que existe entre o plano físico que nós estamos e o plano espiritual. É preciso entender o porquê estarmos aqui. É preciso entender o que Deus está querendo nos dizer, ou o que Ele já nos disse e nós não estamos captando a mensagem. É preciso entender que a nossa passagem tem uma finalidade muito importante, que é a nossa evolução. E aqui é apenas uma passagem. Então, quando eu falo estudo, as casas espíritas, vocês devem ter visto aquela quantidade enorme de pessoas maravilhosamente bem se confraternizando ali no refrigerante, e estão estudando agora, estão entendendo as coisas. Este é um tipo de estudo que a casa espírita patrocina. O outro estudo é o seu pessoal, é escolher uma hora na semana em que você possa e efetivamente não ficar lendo só romancinho espírita. Eu digo romancinho porque dentro da literatura tem muita coisa que entrou no meio da literatura espírita que são até de fontes duvidosas. E aí falar, eu li um romance, é tão lindo, é tão bonito, tudo bem, é uma leitura agradável tal, mas é preciso estudar obras básicas do espiritismo, as obras de Kardec, a psicografia que o Chico fez, falando de André Luiz, de Emmanuel, do Divaldo Franco, Dona Ivone do Amaral e tantos outros médiuns fantásticos que nós temos no Brasil. O dia de estudo, assim como ter um dia de você ter o Evangelho em casa, considerar com a família durante 15 minutos, uma vez por semana. Eu digo 15 minutos, pode ser 20, pode ser meia hora. Se não tiver ninguém da família que possa estar presente, pelo menos faça sozinho. Você receberá o benefício, a família receberá o benefício, os próprios vizinhos receberão os benefícios daquele momento. Isto é estudar. Porque à medida que nós estudamos, nós começamos a praticar. Porque se nós não temos conhecimento, é de uma forma. Mas à medida que nós vamos tendo conhecimento, você vai entendendo certas diferenças. Quando você vê uma pessoa, às vezes, numa situação de morador de rua, eu vou citar porque eu me compadeço muito, que situação difícil. E alguns com dignidade, são moradores de rua, trabalhando com carrinho, pegando latinhas, pegando plásticos. Então, tudo tem uma explicação. E à medida que vamos estudando, nós vamos entendendo e vamos aprendendo a administrar isso. Um outro assunto muito delicado que envolve a todos nós, espíritas e de outras religiões, é quando acontece de se falar sobre a morte. Todos aqui, tenho certeza, de algum momento já tiveram um familiar que já partiu para a espiritualidade. Perceberam que eu não usei a palavra perderam um parente. Nós não perdemos nada. Que partiram para a espiritualidade na grande viagem e nesse novo contexto que a vida continua. Mas a gente sabe que é um momento difícil a separação do corpo, né? De separar de um filho. Filho, então, é a coisa que mais nos arrepia, né? Porque a tendência nossa é os pais, depois vamos nós. Mas um pai, uma mãe, a expressão normal, enterrar um filho, é muito difícil. Entendemos e concordamos com isso. Emmanuel nos diz que temos que tentar não entrar em desespero. Fazer certas coisas, lembrando dos nossos queridos, como se as nossas mãos fossem a extensão do que já partiu.
ao entregar uma cesta básica, ao abraçar uma pessoa que está doente, que fomos visitar. Feche os olhos e imagine como se fosse a sua mãe, o seu pai dando aquele abraço. Eles vão sentir essa emanação lá do lado de lá e vão ficar felizes. Porque se nós entramos em desespero, em revolta, eu trouxe aqui as palavras de Santo Agostinho, que é bem específico nisso daqui. Aqueles que querem saber um pouco mais de Santo Agostinho, no Evangelho segundo o Espiritismo e no Livro dos Espíritos, nos artigos que nós temos lá maravilhosos, vocês encontrarão sobre Santo Agostinho, que por meio da psicografia deu a sua mensagem, como outros espíritos também. Santo Agostinho, ele é muito preciso quando ele fala sobre a morte, nos consolando. São quatro linhazinhas que eu vou me permitir ler para não perder a essência da beleza do que aqui tem. Ele diz: a morte não é nada. Eu somente passei para o outro lado do caminho. Eu sou eu, vocês são vocês. O que eu era para vocês, eu continuarei sendo. A vida significa tudo o que ela sempre significou. O fio não foi cortado. Por que eu estaria fora dos seus pensamentos agora que apenas estou fora de suas vidas? Fora no sentido físico, né? E finalizando, eu não estou longe, apenas estou do outro lado do caminho. Olha que simplicidade, que beleza que ele nos transmite, uma serenidade fantástica. Completando esta fala de Santo Agostinho, existiu um filósofo de nome Sêneca, que viveu, ele nasceu antes de Cristo e viveu até o ano 65, morava em Roma. Era um filósofo, advogado, escritor, e ele tem uma frase dele que eu acho muito, muito boa. Quando nós estamos, às vezes, pensando no nosso querido que já partiu, ele diz assim: não lamentes a partida de teu irmão. E ele especificamente dando uma insinuada, porque o texto é maior, da revolta, né? Mas não lamentar. Ele finalmente se tornou livre dos grilhões da carne. Ele está nos céus infindáveis. E ele não nos deixou, apenas partiu antes. Olha que singeleza, apenas partiu antes. Obviamente, temos a certeza que em algum momento poderemos reencontrar os nossos queridos. E entendendo pelo estudo que citei há pouco, que nós temos também uma família espiritual. Entendendo que muitas vezes, com quem convivemos aqui na Terra, não vai ser o definitivo lá no plano espiritual. Mas para isso, é preciso estudar. Quando nos confrontamos com relacionamentos que às vezes não dão certo, termina-se um casamento de muitos anos, um namoro, um noivado, uma amizade de tantos anos, né? E aí podemos entrar num quadro depressivo, angustiante, pensando constantemente naquele assunto. A espiritualidade nos sugere, primeiramente, já vou citar o que poderia ser o final, nós temos que virar a página. Nós temos que entender que é tudo um aprendizado, que sempre oportunidades novas podem ocorrer. Existe uma palavra que nós temos que aprender a usá-la e ter dentro de nós, que se chama aceitação. Não é do jeito que nós temos e pensamos que tem que ser. É da maneira que vai ocorrer no planeta. O que que vai adiantar você ficar com um rancor muito forte porque não deu certo o relacionamento ou porque houve uma traição? Chico Xavier, há mais de 40 anos, em psicografia, em que André Luiz nos fala o seguinte:
Está no rancor, no ódio, a raiz de todas as doenças que existem. Está no rancor, porque a pessoa começa a se consumir. E há pouco tempo, há uns anos, eu li vários artigos de médicos, inclusive o nosso querido Dr. Braille, aqui fazendo um artigo sobre isso, de que é preciso relaxar, ter uma religião, porque se a pessoa fica com mágoas, eu me lembro do artigo, a pessoa vai trazer doenças para ele, doenças de coração e outras doenças, né, que estamos sujeitos. Porque primeiro começa a doença psicossomática, que é do desequilíbrio emocional, e depois vão aparecendo naturalmente, vai sendo dessa forma. Nas nossas dificuldades, tem pessoas que se isolam. Não quer conversar mais, não quer mais saber disso, não quero saber daquilo. Aí está a chance, se ela não tem uma pessoa com quem conversar, e essa é a sugestão, que se tenha uma pessoa para se conversar, para desabafar, os espíritos inferiores aproveitam as nossas antenas mentais e plugam. Nós abaixamos a nossa faixa vibratória e eles estão ali. É tudo o que eles querem. Espíritos sofredores vão vibrar conosco ali. É muito importante que possamos nos vincular a algum trabalho no bem. Aonde tem o bem, espírito obsessor não chega. Eu sou voluntário na CAPAC, Casa de Apoio ao Paciente Adulto com Câncer. Existe um grupo de voluntárias que fazem o ano todo artesanato para vender no final do ano, com motivos de Natal, para a renda ser usado. Aqueles que tiverem a curiosidade de conhecerem, fica lá perto do Rio Preto Shopping, a estrutura maravilhosa que é a CAPAC, que recebe pessoas do Brasil inteiro doentes, que precisam fazer tratamento e não têm onde ficar. Eles fazem todo o atendimento, com refeição, acompanhante e assim por diante. Vem pessoas do Rio Grande do Sul, vem pessoas do Nordeste, vem pessoas do Brasil inteiro. E precisa de dinheiro para manter a casa. Muito bem. No final do ano agora, em novembro, quando é feita a feira, ali na Associação dos Dentistas, as voluntárias de todas as religiões, elas dão a mão e fazem uma prece agradecendo pelo ano de trabalho. E uma senhora, depois da prece, pediu licença e durante um minutinho ela agradeceu, porque ela estava com uma depressão muito forte, por motivos que alguns deveriam saber qual era, e ela falou. E aí ocorreu o seguinte: ela agradeceu, porque ela conseguiu sair da depressão trabalhando no bem, fazendo bem para outras pessoas. Então é muito importante não se isolar. Você vai encontrar uma pessoa. Se você não encontra, às vezes lá, aqui na Casa Espírita, há o atendimento fraterno em que você pode desabafar, pode conversar, mas não deixe de conversar, de falar sobre o problema, que a solução sempre aparece, sempre aparece. Nós temos uma coisa fantástica, que é um telefone sem fio para falar com Deus, que é a prece. A prece, ela é algo que nós vamos fazer uma consideração em 5 tópicos. Muitas doenças que hoje existem, se o tempo, não existiriam se o tempo que nós ficamos nos queixando ou fazendo maledicência. Essa palavra nós não usamos muito, né? Maledicência, isso tem muito na Bíblia, mas é uma coisa que às vezes sem perceber nós fazemos, que é falar mal de alguma coisa, mal do governo o tempo todo, falar aquelas coisas que nós sabemos quais são, né? Cada um tem a sua consciência e sabe exatamente no que poderia ter segurado o freio de mão para ter evitado falar, né? Se nós usássemos esse tempo para falar com Deus, que é pela prece, muitas coisas ruins seriam evitadas. Quando nós oramos, nós entramos numa frequência energética muito melhor e nós recebemos ondas de equilíbrio para o problema que nós estamos precisando. Quando nós tomamos banho, que fazemos a nossa higiene,
É uma delícia, né? Botamos uma roupa limpa. Quando nós fazemos uma prece, é uma ducha de luz em nós. É uma ducha espiritual que nós recebemos, fazendo esta comparação. Jesus era um homem de oração. O Evangelho está com vários exemplos dele orando. E ele é o nosso modelo. A oração. Ele orava. E ele era e é o Filho de Deus. O poder que ele teve quando veio ao planeta. Um fruto, quando está para ser consumido, antes dele chegar no ponto, vamos dizer uma manga, uma goiaba, uma carambola, existe um processo. Está ligado em galhos, que está ligado na árvore e tem as raízes. Então os nutrientes vão subindo desde a raiz para o tronco, para os galhos, e essa seiva vai fortalecendo o fruto até que ele chega no ponto de consumo, de poder ser degustado. A mesma coisa acontece conosco. Quando nós fazemos a prece, nós temos um fio que liga diretamente a Deus. E ele vai nos dando o seu amor divino, a sua energia. A prece é remédio na nossa vida. E nós, quando fazemos a prece, recebemos o remédio da coragem e da esperança que tanto necessitamos. E nós recebemos diretamente da farmácia de Deus, que é o próprio. Olha que coisa interessante da gente pensar e fazer. Quando vier então na sua vida pensamentos negativos, primeiramente diga não. Mude a força do seu pensamento. Nosso pensamento é muito forte. Ele tem o poder de fazer coisas boas, de nos impulsionar à frente ou nos fazer retroceder. A oração, a prece, é a maneira que nós recebemos essa energia de Deus. E finalizando, quando Jesus, após ter feito a multiplicação dos pães e dos peixes, 5 pães e 2 peixes para 5.000 pessoas, e que a multidão foi embora, os discípulos foram em direção ao barco e ele ficou separado e começou a orar. Mas os discípulos entraram no barco para atravessar do outro lado do mar da Galileia. Com certeza vocês já devem saber, apenas como registro, o mar da Galileia, onde ficavam aquelas cidadezinhas ali, Betsaida, Cafarnaum, Canã, onde Jesus agrupou os primeiros discípulos, ou os discípulos, né, de um modo geral, aquelas pessoas simples, em realidade é um grande lago de água doce, que tem 12,5 km mais ou menos de largura por 21 km de comprimento. É um grande lago, né? E imagine naquela época, em que hoje nós temos um drone, sobe e já filma tudo, né? Mas imagine eles com aqueles barcos rudimentares. E eles entraram e foram, deixaram Jesus orando. Aí começou a ventar muito forte. E eles começaram a ficar apavorados, porque o barco estava em condição de virar. Jesus veio, imagine a cena, Jesus andando sobre as águas e vai chegando perto do barco e eles começam a ficar apavorados, tanto assustados por causa do tempo, como por ver aquela aparição. Existem traduções da Bíblia que diz, é um fantasma, é uma aparição, depende da forma que existe a tradução. E Jesus diz assim, calma, sou eu. Coragem, olha que palavras, calma, sou eu, Jesus. E é este remédio maravilhoso que nós temos a possibilidade de ter o abraço de Jesus, o amor de Deus. Muita paz a todos.